MicroTime, ligue agora, você vai ter um super atendimento, tira dúvidas sobre configurações e olha, você tem a pronta entrega vários modelos. Vários modelos a pronta entrega, o cliente liga, o vendedor vai estar tirando todas as dúvidas por telefone, vai estar agendando com o vendedor e retirando equipamento aqui na loja, a pronta entrega. 6942-2400, olha que super oferta, você tem desde notebooks até esse modelo a pronta entrega. Isso, né? A pronta entrega é um Pentium 4 1.6 GHz, monitor de 15, 128 de memória, HD de 20, kit multimídia e fax modem. Essa máquina 1.979 ou 24 pagamentos, 138,80. E aí você fala assim, mas eu não tenho dinheiro agora, como é que pode fazer? Compra, financia pelo telefone, recebe equipamento em 48 horas, o primeiro cheque é para 60 dias. Para 60 dias o primeiro cheque. Pacotão, mesa que você vai ver e tudo aqui acompanha, né? Isso, é um Duron 950, monitor de 15, está indo com impressor, estabilizador da Hagtech, está indo com Windows, Millennium XP e a mesa. Essa máquina vai sair 1.929 ou 24 pagamentos, 135,31. E eu digo mais uma vez, o cliente compra, financia, recebe equipamento em 48 horas, primeiro cheque para 60 dias. Quer conhecer a loja? Vem, tem um super atendimento. Retira o equipamento aqui na hora. Ligue 6942-2400. Segunda a sábado, das 9 às 18, no Tatuapé, Rua Serra de Bragança, 1355. Telefone 6942-2400. Ligue!